Bom dia, pessoal. Tudo certo por aí? Para você que caiu de paraquedas nesse vídeo, eu sou o Rogério Ferreira. Seja muito bem-vindo, pessoal. Mais um dia de trabalho comigo. Pessoal, como vocês viram na capa do vídeo aí, pessoal, infelizmente é isso aí, tá bom? Tem que vender a amarelona porque as contas não fecham, pessoal. Eu fiz uma soma. Do que tem que pagar da lavoura, as coisas e as contas não fecham, tá bom? E graças a Deus, pessoal, já tô começando a colher os frutos do YouTube. Hoje vem um inscrito aí do canal aí, lá, acho que se não me engano, Cidade Formosa. É inscrito do canal aí, a gente se fala no Instagram aí. Ele interessou na maquinona, ele já conhece, né? Sabe as coisas boas e ruins que ela tem para fazer. E porque toda máquina usada, pessoal. Toda máquina usada ela tem que fazer, até nova tem, quanto mais usada, né? Então vai ter algumas coisinhas para fazer que eu não pude fazer aquela revisão, porque você sabe que tava pouco, né? Aí acompanha com nós aí, depois da vinheta aí que vamos trocar uma ideia. Beleza, pessoal? Bom, você já assistiu a vinheta, né, pessoal? Vamos trocar uma ideia hoje, a respeito disso. Porque esses dias até algumas pessoas colocou nos comentários: ah, você é muito negativo, credo. Outras falou assim: você só reclama. Pessoal, não é isso. Se essa é a imagem que eu tô deixando, não é essa a intenção. Só que a intenção é mostrar a realidade. E a realidade hoje é essa, né? Você tem um produto que. Se não é você que põe o preço, né? Por exemplo, igual o caminhoneiro, o caminhão, o cara subiu o diesel e subiu o frete, né? E nós não. O mesmo diesel que o caminhoneiro gasta, nós gasta também. E o nosso produto subiu, na verdade. Subiu bastante, mas os produtos que para plantar também subiu bastante. Então, antigamente nós pagava R$ 1.500 num bag de adubo, hoje estão pedindo R$ 7.000 num bag de adubo. Então é muita diferença, né? Então, pessoal, o que acontece? Como deu essa chuva de pedra e aonde choveu muito, a chuva em excesso ela atrapalha também. A soja que nós tinha lá de desafio também não deu nada. Aí a gente tem mais 10 hectares para colher também, pessoal. E pelo visto não vai dar, se der uns 200 sacos, se der. Então, pessoal, hoje, dia que eu tô gravando esse vídeo aqui, é dia. Hoje, se não me engano, hoje é dia 20. Daqui 10 dias, pessoal, eu tenho que pagar as contas da lavoura. E aí eu fazendo uma soma ali, a conta não fecha. Porque a soja aqui tá num preço um pouco mais barato que aí no Rio Grande do Sul, que é o Paraná, né? E não fecha, pessoal. A conta não fecha. E o que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que vender aquilo que tá pago, aquilo que eu tenho, né? No caso, eu tenho que vender essa colheitadeira. Aqui, como vocês podem ver, pessoal, eu terminei de plantar tudo, ó. Já plantei o feijãozinho calpi. Não dá nem ânimo para plantar porque não tá querendo chover. Sair da pela claridade aqui. Mas tem que arriscar porque é uma planta barata. Se der uma ou duas chuvas aí, ele produz, sabe? Ele é uma planta realmente da seca. Então, aqui meu lote está pronto. Falta só o outro lote lá embaixo para plantar. Aí agora eu vou dessecar, pessoal. A cada dessecação que eu fiz, eu vou virar a câmera aqui pra você entender. Pessoal, aquela dessecação que eu fiz, que eu coloquei aquele produto lá junto com a água sanitária, ela resolveu assim, pô, foi estreita. Olha aí, foi estreita, até segurou. Tá vendo? Foi estreita, segurou. Mas o foi a larga, pessoal, não segura. Não adianta. Porque não segura de jeito nenhum. Olha como é que tá verde pra cima, ó. Isso aqui vai dar um problemão depois, ó. Essa erva quente aí, ó. A buva aí. A buva é terrível. Meu Deus do céu. Aí, enquanto o rapaz não chega, a hora que ele chegar, nós vamos filmar ele também. Mas enquanto o rapaz não chega, eu vou aproveitar que tá cedinho e vou passar
Como é que é o nome do produto? Meu Deus, é. Ele é próprio pra folha larga mesmo, Flumizinho. Eu tô fazendo a chupeta aqui, pessoal, no Fordinho, porque a bateria dele estragou. Não tá querendo segurar a carga mais. Aí toda vez agora tem que fazer uma chupeta nele, pra poder ele pegar. A nossa Pajerão aí. Botar uma bateria nova. Beleza, pessoal? Então, eu nem vou filmar a aplicação, pessoal, porque a intenção do vídeo não é essa hoje. Tá bom? A intenção do vídeo hoje não é filmar a aplicação, nada. A intenção do vídeo hoje é falar a respeito disso, porque daqui a eu vendo a máquina, aí daqui uns dias o pessoal vai perguntar: "Cadê a amarelona, Rogerinho?" Aí eu vou explicar, a pessoa já sabe, tá bom? Já sabe que não é certo que tá vendida. O rapaz disse que é certeza que vai ficar com ela. Mas ele daqui a pouco ele tá aqui. Vou filmar ele, filmar o pessoal aí. E aí nós vamos lá olhar. A máquina tá ali no galpão, na fazenda aqui do lado, que colheu umas curvas ali, pra poder entrar um dinheirinho também. E é isso aí, pessoal. Bola pra frente, né? Tem novidade chegando aí. Eu sempre tenho um ditado que fala assim: quando Deus fecha uma. Quando o mundo fecha uma porta para você, Deus abre uma porteira do lado, né? Então, às vezes, a gente fica triste porque, ah, eu tô perdendo a maquininha, que é ma minha maquininha de eu trabalhar, é maquininha velhinha, mas é minha e tal. Pessoal, e às vezes Deus tem coisa melhor pra gente, e aí não sabe, né? Então, se alguém interpreta mal meus vídeos, fala que eu não tenho aquela energia, pessoal, me desculpe, não é isso que eu quero passar pra vocês. Eu quero passar realmente o que tá acontecendo, né? Porque é igual tem uma história antiga que o pessoal conta assim, ó. O cara chegou na casa de uma família, o cara tinha uma terrinha, e aí o cara chegou na casa de uma família e tava muita pobreza, muita miséria, né? E aí ele só tinha uma vaquinha de leite bem magrinha e feinha a vaquinha. E aí o cara perguntou assim: "Mas vocês vivem só do leite dessa vaca?" Aí o cara falou assim: "É, nós vivemos só do leitinho dessa vaca." E quando ele tava indo embora, a vaca tava pastando perto de um despenhadeiro. E aí ele falou assim, aí Deus tocou no coração dele e falou assim: "Empurra a vaca no despenhadeiro." Falou: "Ah, mas senhor, essa vaca é o pão de cada dia desse pessoal, dessa família." O senhor falou: "Empurra, empurra e depois você vai ver." Aí ele foi lá e empurrou a vaca no despenhadeiro. E a vaquinha morreu. É uma história, pessoal, tá bom? É uma história. Não vai ter os doidinhos: "Ah, mas a vaca, coitada da vaca." Pois é uma história. Um exemplo disso que tá acontecendo na minha vida hoje. Certo? Então, quando ele voltou ali, dali 2, 3 anos, ele voltou ali, arranjou onde era capim, tudo lavourinha, plantado. Quando chegou na casa já tinha uns tratorzinhos. Aí chegou lá o dono bem vestido, as crianças bem vestidas. E aí perguntou: "Uai, o que aconteceu? Eu cheguei aqui há 2, 3 anos atrás, tava uma miséria danada, as coisas difíceis. É porque a nossa vaquinha caiu no despenhadeiro, aí nós não tinha outra coisa para fazer. Aí nós falei: agora o jeito é nós tentar plantar." E deu certo. E nossa vida mudou. Então, pessoal, as coisas ruins que vêm na nossa vida, agora hoje eu tô perdendo a máquina para pagar conta e tal. Mas quem sabe amanhã não chega uma máquina mais nova. E se eu não, às vezes, se você não perder aquela, você não compra nova. Ah, não vou fazer conta, porque eu já tenho aqui. E tal. O brasileiro é assim. O produtor brasileiro é assim. Tá bom, pessoal? Fica a dica aí. Daqui a pouco o rapaz chega. E aí eu vou filmar a hora que ele estiver aqui. Nós vamos lá olhar a máquina. Vou fazer um vídeo bacana pra vocês aí. Se der negócio, eu coloco o vídeo. Se não der, eu coloco também. Tá bom? Valeu, grande abraço. Vamos passar veneno. Aí, pessoal, o pessoal chegou aqui agora, ó. Aí, nosso amigo aí, inscrito do canal aí. Zé Carlos. Zé Carlos, lá de Formosa, né, Zé Meu Carlos? pai, Luiz Gonzaga. Aí, seu Luiz Gonzaga. E aqui o Amigão aí. Marco. Amigo Nós. nosso. Aí, pessoal, agora nós vai lá olhar a máquina. Aí, se vocês gostarem, vai dar negócio aí. Já tô fazendo vídeo de explicação pra vocês. Não, daqui um dia você vai me perguntar: "Rogério, cadê a máquina? Cadê a máquina?" Aí você já vai saber que a máquina tá vendida. Beleza? Acompanha com nós aí, nós vamos lá na Amarelona agora.
Aí, pessoal, chegamos na fazenda aqui. Vou mostrar a amarelona para os rapazes aqui. Ai, ai. Aqui é a fazenda do seu Antônio, pessoal. Aqui é onde eu entrego minha soja, ó. A gente tá tudo ali, ó. Ei, amarelona. Eu vou mostrar a maquininha aqui, depois eu volto pra vocês aí. Aí, pessoal, os novos proprietários aí da amarelona, né? Deu certo o negócio, deu um finca pé danado lá. Máquina não queria pegar e deu uma... Pensa numa atrapalhada. É. Mas graças a Deus deu tudo certo, motor partido, dá uma revisadinha nele. E é isso aí, pessoal. Uhum. Deu certo o negócio aí pra vocês, depois vai colocar nos comentários. Aí é só assistir o vídeo aí, beleza? Já deixa seu like, se inscreve no canal aí. Tá vendo? O YouTube já tá dando fruto, ó. Se inscreva no nosso canal aí, né? Assiste nosso trabalho, a confiança aí. Que conhece, às vezes conhece mais a vida da gente que às vezes a gente mesmo, né? Vê a gente aí. Mas beleza, é isso aí. Fiquem todos com Deus. Deus abençoe o vídeo de vocês. É tudo de bom. Tchau.